vai sair, a noite vai chegar e a terra vai dormir. Pra enfeitar o céu, estrelas vão brilhar e os rios continuam indo atrás do mar. São bocas feito fera dividindo a fome, o homem atrás da vida e a vida atrás do homem. A chuva faz barraco e morro desabar e os rios continuam indo atrás do mar. Se o grito pela vida é a porta de saída, por que calar essa voz? A esperança está aqui, mesmo cada um por si.